Para que que serve essa pasta aqui, Diego? Você primeiro vai organizar suas informações. Isso é importante, tá, corretor? Para que que você vai fazer isso? Aqui dentro você vai saber tudo que você precisa para tanto segmentar quanto conversar com seu cliente por telefone lá no seu funil de vendas, quanto também anexar imagem, tem tudo dentro dessa pasta, tá? Olha que legal, pessoal. Lá na primeira pasta tá escrito lá, anúncios publicados, tá vendo lá? É uma pasta. Entra nessa pasta para mim, por favor. Ó, esse é um anúncio que eu tô rodando, por exemplo, de um produto. Então, todo anúncio que eu publicar, eu coloco dentro dessa pasta, anúncios publicados desse produto, tá? Arquivos, vamos nos arquivos agora. Olha que legal o PDF, pessoal. Esse PDF você vai usar para fazer o seu anúncio. Tem ele em doc e tem ele em PDF. Eu só salvei em PDF para facilitar. Olha que legal, ele tem os benefícios. Aqui os benefícios do meu produto, ó. Localização, perto da Avenida Major Figueiredo 123, Jardim Apolônio, ao lado do supermercado. Isso serve tanto para o meu atendimento quanto para o meu anúncio, tá? Que eu posso colocar isso no meu anúncio. Ele tem aqui, ó, as principais rodovias perto do meu produto. Gente, isso tudo parece que é muito simples, mas a maioria não sabe disso. Principalmente quando ele abre lá o gerenciador de anúncios para fazer o anúncio, o cara sai chutando qualquer informação dentro do anúncio, aí fica uma porcaria o anúncio, logo o anúncio não dá resultado, logo o problema está no Facebook. Aí o cara vem falando, o problema está no Quero o Meu AP, está no Facebook, está na aula que o Antoine deu, está na aula que o Diego deu, não, está na maratona, não. É porque você às vezes não sabe a informação do seu produto e você não está resolvendo dor nenhuma naquele anúncio seu. Então, vamos lá. Escolas municipais, ó, a 1 quilômetro. Escolas para crianças de 1 a 8 anos, a 1 quilômetro. Eu tenho opção privada, opção estadual, opção municipal. Olha isso, corretor. Tudo lá dentro do documento. Embaixo, creches a 1 quilômetro. Eu posso estar atendendo uma família, que ou buscando uma família ou atendendo uma família no meu primeiro contato, que tem uma criança que precisa de creche. Tenho logo lá, se o meu produto é um SBPE, por exemplo, que é esse meu exemplo aqui, eu tenho uma municipal e uma privada. Se for Minha Casa Minha Vida, eu posso também ter uma municipal e privada, por precaução, né? Mas, porque a nova classe C está usando sim creche privada, e eu tenho que ter também municipal e estadual num raio muito próximo do meu produto, tá? Parques. Quais parques tem próximo do meu produto? Tudo isso aqui eu posso usar tanto no meu anúncio quanto no meu atendimento. Olha lá, parques, super, ainda estou falando de benefício, corretor, olha que loucura. Supermercado, hospitais, padarias, quais padarias próximas tem do produto? Se tiver alguma padaria muito diferenciada, isso valoriza. Características, olha lá, sala ampla, 69 metros quadrados, área de lazer, segurança 24 horas, amplo pé direito. Não precisa ter todas as características do produto, mas as mais importantes, tá? Condições, aceita carro de entrada, mensagem 99, ITBI, registro incluso no financiamento ou na entrada, que é dividida, né? Porque muita gente não compra o produto porque tem que pagar lá 10, 15 mil reais de documentação, o cara não quer, não tem. Enfim, tem tudo aí. Tem a persona, muito importante, persona, tá? Olha quem compra esse produto que eu estou anunciando. João Rodrigo, tem 38 anos, mora na Zona Norte do Rio de Janeiro, é casado, tem dois filhos, é bacharel em Direito, tem pós-graduação, curte fitness, gosta de cachorro, gosta de postar foto nas redes sociais com a família, gosta de jogar tênis e curte almoçar fora aos domingos. Esse é o meu público. Ainda nesse documento, embaixo, eu tenho os meus raios de localização. Olha lá, ó. Tem que estar tudo isso aqui dentro desse documento. É o doc mãe que a gente chama, tá? Fotos de anúncio. Então, você montar uma pasta dessa para cada produto que você for anunciar por semana, tá? Não monta uma pasta, um doc mãe, para tudo que você tem, que vai ficar uma bagunça. Não adianta, corretor. Tem que se organizar. Olha aí, ó, que legal. Tem as fotos que eu trabalho nos meus anúncios, ó. Tem uma da sala, olha lá. Tem também
3D, tem foto de fachada, foto de área de lazer. São as fotos que eu separei, as melhores imagens, tá bom? Então são os tipos de anúncios que você pode fazer. Ó, exemplo de stories, por exemplo, tá aí. Tá vendo? Ó? Exemplos de anúncios para vocês. Ó, esse aí é de médio padrão. Olha lá, um outro exemplo. Olha lá, de anúncio com texto. Ou seja, você viu algum anúncio na internet que você achou interessante, que chamou a sua atenção, tanto texto quanto imagem, quanto tipo de imagem, tira um print e põe nessa pasta aqui, ó, modelos de anúncio. Aí toda vez que você quiser criar um anúncio novo, você olha lá para você ter as ideias para você criar o seu anúncio.